não te como. Fala Fumaça, mesmo aqui de São Paulo, procuro sempre estar acompanhando aí a rapaziada do Náutico de Corações, acompanho sempre sorteios, peço a todos vocês que possam estar apoiando ele aí em várias ações, para que eles possam sempre estar aí trazendo as informações do nosso Timbu, valeu? Um abraço, fiquem com Deus! Cores mágicas, nasceu a força e a raça, vermelho de luta, branco de paz, quem olha não esquece jamais, da união de sete letras mágicas, N-A-U-T-I-C-O, nasceu um time que encanta, que manda e desmanda, que faz o nosso carnaval. De duas cores mágicas nasceu a força e a raça, vermelho de luta. De segunda a sexta, a partir das 13 horas, você curte o programa para todos os torcedores e amantes do glorioso Timbu. Programa Náutico de Coração, com a apresentação da bancada mais alvirrubra da Rosa e Silva. Programa Náutico de Coração. Oferecimento: Ferreira Pinto é a loja de materiais de construção de todas as torcidas. Economizar, a solução é no Mercadinho Dois Irmãos. Estamos juntos com a Time Mania, marcando o Náutico de Coração. Diógenes Brasileiro, consultoria empresarial, advogados e associados. Que caldo, mais sabor e saúde para você e sua família. Então da Bet Nacional é sem igual. Profetizou, ganhou, sacou. Então deu jogo na Bet Nacional.